tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido! E primeira coisa que vocês vão ver esse vídeo, se vocês gostarem, deixa o like. E ali em cima você vai apertar se inscreva, aperta no sininho e põe em todas. E assim você não vai precisar ver nos meus vídeos e fazendo tudo na mesma hora. Então, se vocês gostarem, deixa o like aí embaixo, se inscreva no nosso canal e bora lá pro vídeo. A gente tem aqui ovo, né? Parece corante. A gente tem aqui corante, que a gente vai colocar um pouquinho, né? Olha, tá fechado aqui. Olha, eu vou derrubar. Ai, gente, acho que coloquei muito. A gente vai mexer. Olha, eu não consigo abrir. Só um minutinho, gente. Ele sai. Pronto, voltei. A gente acha que eu coloquei. Pega outra. Pega outra. Eu acho que eu coloquei demais, né? Porque tá com umidade, né? Uma coisa que eu precisava de mais. Gente, essa cor tá muito linda. Peraí, gente. Gente, a gente veio aqui buscar mais 2 ovos, porque Clara ficou mole, né? A gente vai quebrar aqui. Agora esse tá ficando mal. Será que vai dar certo? Olha, eu acho que eles vão pesquisar no YouTube. Slime da Vitória e Ana Júlia. Qual que é essa pro nosso nome? Gente, eu coloquei aqui devagarinho, porque, gente, é só a clara do ovo. A gente não pode colocar a gema. Eu vou colocar aqui do lado. Depois nós vamos ver se dá certo. Se for tudo e ovo. Tititas! Fala assim, vamos ver se vai dar certo pra fazer bolha. A gente vai ver isso no fim, a gente vai ver se vai dar certo pra fazer bolha. E mexer bastante. Ô, tio. Gente, tá muito grande. Vai ter que pôr mais um pouquinho de corante. Eu tenho que pegar detergente. Não tem. Fala isso no meio do carro. Que é muito alto. Olha essa cor, gente. Olha aqui, vou mostrar de perto pra você. Olha essa cor. Olha, gente. Olha isso. Que cor linda. Meu Deus, tá muito linda, não tá, gente? Então, a gente vai mostrar aqui. A gente vai esperar por 2 dias. A gente vai colocar aqui mais corante. Porque já ficou com a cor que eu não queria, né? Deixar ela um pouquinho mais escura. Eu quero aquele rosinho. Tá ficando chiclete. Nossa, tá ficando uma cor linda, gente. Não era essa cor que eu esperava, mas ela tá ficando com uma cor chiclete, né? Olha a roupa, mami.